complicado, fui na disputa com o guarda-redes, acho que toquei na bola e toquei também na mão do Cássio, mas o que interessa é que foi golo e ajudou a equipa e conseguimos conquistar os 3 pontos, numa fase em que precisamos é de vitórias, dar moral, levantar também o ânimo aos nossos adeptos para estarem connosco, todos juntos vamos conseguir os objetivos que restam. É óbvio que sim. Mudámos de técnico, temos métodos e metodologia de treino do novo treinador para adquirir. Agora com calma, tranquilidade, tentámos fazer o que o treinador nos pediu, com tranquilidade a circular a bola desde trás. Sabíamos que o passo vinha nos dificultar com uma linha muito baixa e tentámos entrar lá. Muitas vezes não é possível, mas com tranquilidade temos que conseguir melhorar o nosso jogo. É normal, isto é o futebol. O futebol vive-se de vitórias. Quando assim não acontece, é normal que os assobios apareçam. Mas se conseguirmos a primeira, a segunda e a terceira vitória, de certeza que estamos todos no mesmo lado. E o Sporting acima de tudo e vamos levantar isto. Claro, 3 pontos e a vitória dá mais confiança, mais moral e vamos com muita ambição para o... Claro que sim. Todos nós temos sempre espaço e margem para melhorar. Como toda a gente sabe, fomos sujeitos a um esforço tremendo, há cerca de 72 horas atrás, como também é compreensível o estado anímico deles, a ansiedade de querer fazer bem as coisas, é enorme, só que temos que ir um passo de cada vez, temos que ter paciência. Neste momento é importante ganhar jogos, para não perder distância, ou para não perder distância em relação aos lugares cimeiros na Liga e valorizar o resultado, não é? Temos que nesta altura ganhar. A equipa foi condicionada a diversas situações que se passaram no outro jogo, como duas lesões tivemos que fazer 2 substituições forçadas. O desgaste, como eu já disse também, foi uma contrariedade e depois também o bloco baixo, médio baixo que o Paços Ferreira, logicamente, em termos de posicionamento, apresentou, dificultou também a nossa penetração. Agora, penso que tivemos momentos bons de futebol, tentamos privilegiar a fase de construção, tentamos ligar entre setores, tentamos chegar às zonas de finalização, construímos jogadas de finalização muito boas, tivemos a oportunidade também de fazer o segundo golo, através de uma grande penalidade, que não nos iria, logicamente, acalmar. Mas perante tantas situações que se têm andado à volta da equipa, eu só queria assentar uma grande coisa: a postura enorme dos jogadores, que foram tremendos mais uma vez, que deram as mãos, que acreditaram e que sabem que um dia vão chegar em termos de qualidade àquilo que eles querem, mas que neste momento querem ganhar e por isso estou satisfeito com o resultado. Logicamente eles também estão tristes com a situação, queriam um clube estável, queriam uma equipa estável, queriam uma equipa com outro tipo de resultados, outro tipo de classificação, e é compreensível, eu próprio como sócio também quero. Agora, as circunstâncias são estas, todos temos que ter paciência, todos temos que nos unir em prol de um clube, e só assim, com um grande espírito de equipa, de união, de empatia entre a equipa, futebol e o público, é que eles também sentem, ou que se consegue devolver a confiança que eles necessitam, logicamente, para voltar a jogar um futebol fantástico que já jogaram este ano e continuar a ter resultados positivos. Olha, a informação que eu tenho é que há vários penaltis que não foram marcados. Se é verdade ou não, ainda não vi. Se assim foi, já sabe que em alta competição os detalhes, principalmente nesta altura, fazem a diferença. Portanto, claro que é preciso marcá-los, como aconteceu hoje infelizmente com o Ricky, mas se calhar à segunda ou à terceira poderia ter feito o golo à tranquilidade, ou um golo mais cedo, porque há um, penso que fala-se na primeira parte, mas de qualquer das formas penso que o árbitro quis fazer o melhor possível, e de certeza que não quis errar de propósito. Portanto, neste mundo do futebol, todos nós erramos e fazemos coisas boas e coisas menos boas, e ainda bem também para ele, se assim foi, se realmente foram penaltis, ainda bem que não teve influência no resultado, portanto, porque não conseguimos manter os 3 pontos, que era importante. É uma emoção enorme, como deve calcular, é uma grande responsabilidade treinar o meu clube. Quero com certeza fazer o melhor, apresentar
um futebol de qualidade, apresentar resultados, devolver ao Sporting autoestima, que perdeu um bocado a confiança dos adeptos, e logicamente tudo farei nesse sentido. Peço também um bocadinho de paciência, peço que continuem a apoiar a equipa. Logicamente há momentos no jogo que nem sempre também podemos praticar o futebol que queremos, ou podemos ter o ascendente que queremos sobre o adversário, porque também o adversário está preparado, tem jogadores de bom nível, tem treinadores também que conhecem bem a nossa equipa e que preparam bem as equipas, e através destes posicionamentos que nós vimos da forma de abordar o jogo quando vem Alvalade, não é fácil. Já quando a equipa está confiante e com qualidade, às vezes não é fácil conseguirmos penetrar na linha defensiva adversária, quanto mais quando a fase ainda não é mais positiva, e todos nós queremos, logicamente, devolver essa confiança aos jogadores para que possam, apesar destas situações continuarem a surgir, e sabemos que vão-se apresentar muitas vezes aqui, poderem ter outro tipo de confiança para poder realmente estarem preparados para ultrapassar este tipo de posicionamentos.